chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I can see that they compare. I think everyone's against me. Maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path. Not many can say that. I like to play fast. Cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I won't give back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. Bom, seguinte, quarta-feira, 4h30 da tarde, e eu terminei de passar o primer no Opala 1983. Williams, quantas mãos de primer foi? Pai, acho que foi umas 4 mãos de primer, bem aplicado, tá? Bem aplicado. Aí na primeira vez eu tava com força no dedo, aí escorreu um pouquinho. Aí eu dei uma lixada com a roquete pra tirar os corridos já, né? Pra ficar bom. O cofre, eu vou mexer no cofre ainda, tá? Eu bati prime aqui mesmo, é mais pra proteger. Mas isso aqui vai... A história dele é grande ainda. Tem que lixar mais detalhado. Ver se precisa passar uma massinha, vai passar também. Beleza? Já fiz o capô completo. Pra não ficar nada pra depois. Ó, e o resultado é esse, tá? Passei o primer nele completo. A abelhinha tá louquinha pra comer o prime, mas já tá seco. Sai daí. Beleza, ó. Tudo aplicadinho. Bonitinho. Tá bom? Aí vamos passar o controle de lixa. Amanhã eu começo a lixar ele. Se aparecer algumas imperfeições, massinha combi fill nele e já era. Mas ele tá bem coberto, bem coberto. Beleza? Márcio tá ali na pegada ali, ó, tá quase, Márcio, terminando a caminhonete. Rapaz, é só você mexer num negócio que você descobre por que os caras desistem, né, Márcio? Isso aqui não é pra qualquer um, não, cara. Rapaz, tô desde cedo aqui batendo esse prime aí, cara, desde cedo. Você fala, não vou aguentar, mas aí a força renova e você vai indo, vai embora. Ah, eu tenho que cortar esse suporte aqui, o Bruno não falou nada, mas ele vai pôr seis cilindros, né? Eu vou meter a faca aqui nesse suporte de 4 cilindros. E é isso aí. Agora eu vou preparar um controle de lixa. Bem fraquinho, tá? Cuidado quando você for aplicar controle de lixa, porque ele é ruim pra tirar.
Quanto menos você pulverizar, melhor. Teve no cadete ali que eu passei, ficou preto igual a tinta. Pra você lixar a tinta, meu irmão. Pulveriza só, beleza? Então é isso aí. Deixa eu baixar aqui, porque eu não vou querer bater controle de lixa lá dentro. Vamos lá. Vamos bater o controle de lixa. E já era. Bora lá, bora lá. Aí, rapaziada, ó. A escovinha dela estragou. Trocou a escovinha. Ficou zero. O carvãozinho dela. Falta só a porta, o teto e esse paralama? E esse paralama. Aí sim, rapaz. Isso aí. Pensando que aqui é igual ficar dirigindo o carro, né? Só no arzinho condicionado, essa colinha de peça levinha. Conversando no lugar, né? Pegando o telefone novinha. Aqui é brutalidade, por isso que o povo desiste, cara. Cuidado. Pode terminar aqui, vai. Não, mas ideia é essa mesmo. Aí, rapaziada, ó. É... Opala 1983 já no controle de lixo, beleza? O bom é ele deixar uns dois dias ele aqui, ele... secar bem seco, entendeu? Vamos ver, amanhã ela já começa a lixar ele já, tá? Amanhã à tarde eu tenho um serviço pra fazer. Então, vou começar a lixar ele sexta-feira. Porque tem que secar bem, pra ficar bem sequinho. É isso aí. Agora é passar a fita nos vincos. Vim lixando pra manter os vincos vivos. E já era. Aí o pessoal pergunta, William, depois dessa fase aqui pra frente, quais são as lixas? Vamos lá. Você pode usar entre disco de roquite, você pode usar o 220 e o 400, tá? Mas não quer dizer que você vai usar só roquite, senão não vai dar alinhamento não. O taco que vai dar o alinhamento no carro, beleza? Vamos lá. Lixa 220, daqui depois do controle de lixa pra frente. Lixa 220, tá bom? Passou a lixa 220, você já vai catar os buraquinhos que ficou com a massinha Kombi Filler, tá? Cata tudo os buraquinhos, beleza. Lixa 320, lixa 400, 600, já pode pintar. Eu gosto de passar uma lixa 800 para ficar louça, né? E tem gente que lixa para PU só até 400, só já quer pintar. Eu não, eu prefiro bater uma 800, o bicho fica liso, aí é tinta. Beleza? Depois do controle de lixa, 220, 320, 400, 600 e 800 para você garantir seu serviço. Tá? Então tá aí, Opala do Bruno, do canal Café Opala saindo. Tá bom? Acabou que o funileiro não preparou a churrasqueira e eu esqueci de passar Prime na churrasqueira. Amanhã tem que passar nela. Ficou bom, rapaz. Ficou bom, bem aplicado.
E o Prime que eu tô usando é esse aqui, ó. Dos que eu usei, é o melhor. Tanto pra aplicar, quanto pra lixar. Tem essa também, tá? Passa um material duro aí, você vai penar, velho. Esse não, esse é de boinha pra limpar. Isso aí. Cuidando de um carro desse aqui, ó. Não deixando na chuva, não ficar lavando todo final de semana. Lava o carro, põe capa e vai passando paninho, entendeu? Nunca mais apodrece. Aplicado o Ash Primer inteirinho. E assim vai. Beleza? Terminando ele, vem pra cá aqueles dois ali, ó. Opala 74, vem pra cá. E Fiat 147 também. Fiat 147, eu vou mandar mensagem pro dono dele agora. Tem que ver com ele. Você já quer, começa a mexer. Já vou começar a mexer nele já. Beleza? Esse aqui tá, também essa semana sai. Já tá tudo pronto. Vamos pintar o motor dele pra pôr nele. Esse sai. Vem pra cá. O Zé Frizinho lá, ó. Vamos destombar ele. Vai, aquele lá vem pro lugar desse. Cadete sai. Opala 84 vem pra cá. Todo vídeo eu falo porque é correria, rapaziada. Pra quem tá aí de fora vendo e pra quem tá fazendo, é pedreira, cara. Eu quero terminar tudo num dia, mas não dá, né? A vida não é assim. Era pra fazer com três quase uma semana. Mas é bom, né, cara? Pelo menos você ocupou a cabeça, aprendeu um negócio, aprendeu, né, cara? É, ué. O que eu falei pra ele. Aí, ó. Já tem um dinheirinho pra tomar uma de boa. Aí sim, né, cara? Saiu tudo, né? Uhum. Aí, cara, ó, tirando essas soldas aí que o cara fez e não fez acabamento, não precisava de massa nenhuma, não, moço. Pois é, e tava grosso, hein? Pois é. Eu acho que ele queria tampar esses buracos aí, não queria. É. Essa... Em vez de corrigir o trem direitinho, pra ficar bonitinho, né? Ele tacou massa. Tá, Bruta? É porque os caras, eles soldam com maçarico, né? Então não dá acabamento bom. Mas aí. Dependendo do lugar, não tem o que fazer mesmo não. Tem que passar massa. Mas não tanto, né? Passou pra cá no buraco. Tá saindo, rapaziada. Ei. Nossa, A10 tá saindo. Tamo vendo aí. Tem motor 4 cilindros pra panela. Tem motor 6 cilindros pra panela. Tem motor diesel pra panela. Tem tudo. O problema do diesel é que ele tá desmontado. E diesel é pra montar, meu parceiro. É paulada. É paulada. Beleza? É isso aí. Barulho nele. Tá saindo. Tá saindo os projetos. Chega, né, cara? Ó, filho. Chega, já tá bom já por hoje, já? Pô. Eu tô surdo já. Não é nem 8 horas ainda. 8 horas, 5, vai ser 5 e meia já, pai. Tá louco. Vou pegar o soprador ali. Barulho, moço. Você tá louco. Ó. É? Pode? Aí. Finalizando mais um dia. Fique ligado, rapaziada. Próximo vídeo, vamos fazer um vídeo com todos os detalhes da nossa RD350R. Beleza? Tudo. Tá aparecendo um negócio bom nela aí, hein? Vamos ver. Coitado, isso aqui é moto, é massa demais, rapaz. Onde eu passo, todo mundo fica olhando. Pode andar, tá autorizada. Eu vou ver no um amigo meu que tem martelinho de ouro, ó. Amassado, tá aí. Né? Hum? Eu tenho habilitação de moto, né? Pode andar, tá autorizado. Mas volta, né? Só cuidado, que ela é viúva negra, é o nome dela. Viúva, né? Ah, mas se for você, é viúvo. Rapaz, essa moto aqui é um perigo, rapaz. Ela não tem fim, entendeu? Você acelera assim, ela não tem fim, ela vai embora. Não para. Não, tipo assim, não é igual a moto pequena aqui, você... Ela... Vai sentir a moto, não. Motor, né? Você acelera, não tem fim. Vai que ela vai, embora. Ela é dois tempos, então o motor é o dobro, né? Ela é a mesma coisa de ser 700 cilindrada. Mas é isso aí. Vamos editar o vídeo pra sair. Opalão 83 saindo, tá? Vamos encostar lá. Vamos fazer o
o... Como fala? O... Modificar lá, né? Esqueci a palavra agora. Não tem com o que brincar, né? Porque é brincar de lixo. Brincar com saco de lixo. Vamos fazer o rodízio dos carros. Sai Cadete, entra Opala 84. Sai Opala 75, entra Zefrizinho. Sai Opala 83, entra Opala 74 e Fit 147. E assim vai. E nesse meio termo a gente vai fazendo nossa 10. Beleza? Então é isso aí. Participe do sorteio do Cadete. Tá link na descrição aqui. Apenas R$40 ele pode ser seu. Tá? Frete grátis todo o Brasil. E tem o Opala 1970 por R$12. Beleza? Link tudo na descrição. Acelera? Vamos que vamos, rapaziada.